Salve, salve, gente. Estamos de volta. Tentamos aqui de todas as formas fazer essa live acontecer. Tentamos diretamente pelo próprio Facebook, deu ruim, certo? Tentamos aqui por um aplicativo aqui fora, né, da plataforma, e também não deu muito certo. Estamos só aguardando aí o Breu entrar, que a gente vai apenas dar essa satisfação para vocês, certo? Que deu esse erro, esse bug aí, infelizmente, né, mano? E a gente não conseguiu dar prosseguimento na entrevista com o Mano Breu. Quem chega aqui, ó, eu já vou falar o salve do mano aqui, o Guilherme Cres. Salve, salve! Esteve aí com a gente aí semana passada, certo? Bom, agradecer aí, Cris, pela sua participação aqui conosco, foi show de bola aí. E enquanto o Breu não chega aqui para deixar aquele salve, olha, gente, vou falar aqui ao vivo aqui com vocês, aqui com o Breu. Breu, tá tranquilo, meu mano? A gente vai estar remarcando, a gente tá aqui já ao vivo, deixando um salve aqui pro pessoal, dizendo que houve aí um problema, né, que hoje não vai estar podendo acontecer a entrevista contigo, mas fica firme que a gente vai remarcar isso aí, vai ser da hora. Bom, vocês viram aqui eu falando aqui com o Mano Breu, deixa eu ver se vai aparecer aqui. Tá meio embaçado, mas estou falando com ele aqui. Bom, desculpa ter até interrompido do que eu estava falando, né, mano? Gente, hoje anunciamos que teria live com o Breu. Ele teve problemas técnicos, chamado internet, que no Brasil é uma porcaria. O mano tem 200 megas de internet na casa dele, só que não entregam esses 200 megas de internet. Entendeu? Brasil, né? Entendeu? Paga uma fortuna por um serviço de porcaria. Deixar um salve pra Kari. Salve, salve, Kari. Quanto tempo, hein? Essa eu conheço de miliano. Quem chega também aqui deixando um salve é o Luiz Fernando Chuva. Salve, salve, Luiz. Bom, eu vou até tirar ele aqui da tela para não ficar com essa telinha carregando. Pô, infelizmente, cara, a entrevista com o Breu ia ser uma entrevista da hora, ele tem muita coisa pra falar. É um cara desenrolado. Vamos ver. Salve! Vamos esperar o delay chegar até ele. Não apareceu nada. Tá um pouco mole. Tem que ficar mais mole ainda. Breu, tá ouvindo a gente? Salve, salve! Eu acho que tá com delay ainda. Tô ouvindo vocês. Tá com um pouco de atraso, mas deixa o teu salve aí. Mandei, não entrega, velho. Eu falei isso aqui ao vivo aqui. Tá com um delay aí de uns 10 a 15 segundos. Mas deixa o teu salve aqui, Breu, a gente vai estar remarcando essa resenha aqui, essa troca de ideia. Ok. Problemas técnicos de uma internet que não funciona. Tá ok? Peço desculpas a todos, né? Ao Coca, ao Cocão, ao Black Z, profissionais da mais alta categoria, né? E responsabilidade e meu maior respeito, os mais sinceros, meu sentimento mesmo de não poder estar cumprindo com a comprometido, né, meu? Mas não, mas vai ter outra oportunidade. Vou tratar outra internet, eu não vou usar mais a New, que é uma porcaria, né? Eu tinha 100 mega de internet, troquei por 200 e no fim os 200 não funcionam. Então, deixo meu salve aqui, meu abraço e que Deus abençoe vocês aí. Muito obrigado. Até a próxima, mas não vamos deixar de marcar, não. Até a próxima. Abraço pra vocês aí. Vamos sim.
com certeza. Bastante gente aí ficou na expectativa aí dessa Já tá com desenho. troca de ideia, entendeu? Dessa resenha aqui com o Breu, né, mano? Não vai faltar oportunidade, pode ter certeza. Se marcar esse mês mesmo, a gente ainda tá com uma data aí livre para esse mês, né? E a gente vai estar marcando. Se der tudo certo esse mês ainda. Não vai faltar mesmo. Se Deus quiser. Só vou trocar minha internet. Eu vou trocar minha internet. A mulher já ligou lá, já descarregou em cima da pessoa lá, coitada. Também não tem culpa. Mas a gente vai trocar a internet aí, porque tá brabo mesmo o negócio aí. Tá tranquilo, né, mano? A gente só tem a agradecer também a disponibilidade de você estar aqui nessa troca de ideia com a gente, entendeu? Não é não? Eu falo por mim, mas também falo pelo Coca, pelo Cocão. Claro, pô. Meu parceiro, pô, de 1000 anos atrás. Uma puta honra conversar com o Breu, mano. Não, quando... Só chamar. Só querer, só chamar. Tamo junto aí. Então é isso, gente. Bom, Cocão, Coca, deixa aí as suas considerações finais dessa... 300 mil anos. Fica tranquilo, Breu, que você não foi o único que passou por isso. Teve o Criminal D também, que teve esse problema de tecnologia, né? Que essa tecnologia que nos apresenta não é dos conformes. Mas a todos que estão aí, uma mini live. Boa noite. E até a próxima, né? Bom, primeiramente eu quero pedir desculpa pra rapaziada, né, por não ter rolado a live da forma que a gente queria, né, e mostrar toda a minha indignação com a internet brasileira, né, que não entrega o contratado e também a gente acaba passando por né? esse tipo de coisa. Ele também é da ZN. Esse é o problema da ZN. Bom, vocês perceberam que tá chegando com um enorme delay lá pro Breu. Gente, só tenho a agradecer a todos que entraram hoje, tentaram acompanhar a gente aí de alguma forma, certo? A todos que nos acompanharam até agora, só gratidão, entendeu? Fiquem com Deus, um excelente final de semana e a gente vai estar remarcando com certeza, certo? Coca, Cocão. Tamo junto. Até quinta que vem com o SVIT. Breu, tamo junto, meu mano.